E aí galera, tudo bem? Eu sou o Júnior e você está no Liga Essa Dica. E no vídeo de hoje eu vou mostrar como que faz para habilitar uma ferramenta que você usa no Canva para desenhar. Isso mesmo. Então tem uma ferramenta no Canva que você vai desenhar, né? Vai ter um lá, tem um lápis lá, uma caneta que você desenha na arte que você está fazendo. Então vamos lá, sem enrolação. Você está aqui no Canva, né? Já abri aqui um criativo, né? Com um formato quadradinho para o Instagram. E eu venho aqui, ó, em mais. Clicando em mais, eu tenho essa ferramenta aqui no final. Desço, rolo aqui essa barrinha. E aqui eu tenho desenhar beta. Clico. Clico agora em usar. E olha que maravilha. Aqui eu tenho a caneta. Posso escolher qual cor eu quero. Vou escolher aqui, essa cor. Aqui tenho o tamanho, né, da ponta, ó. Vou aumentar aqui um pouquinho, ó, a visualização. Tenho aqui a transparência, ó. Tenho aqui a borracha também. Ó, que bacana. Olha que bacana. Tá dando para você fazer alguma coisinha com mouse, caso você tenha aí uma mesa digitalizadora, você também consegue utilizar. Tem aqui, ó, essas outras pontas aqui, essas outras canetas. Tem aqui o marcador. Tem aqui, ó, outras cores. Tem aqui, ó, caneta brilhante. Então, às vezes você tem uma imagem, alguma coisa que você quer simplesmente uma rabiscada em alguma parte que você quer que não apareça, né? Pronto, problema resolvido. Então, tem essa ferramenta aqui no Canva que vai te ajudar bastante. Feito isso, né? Utilizou aqui a ferramenta, clicou em concluído. O que que acontece? O Canva, ele transforma tudo isso em uma imagem, né? Como se fosse um objeto, um elemento que você pode movimentar e jogar para uma determinada parte aí do seu design, da sua arte que você está fazendo. Tá bom? Simples assim. Precisou fazer algum outro desenho? Volta aqui, desenho, faz o que tem que fazer, clico em concluído. Agora eu tenho esses dois elementos aqui. Tá bom? Eu ainda tenho a opção aqui, ó, de clicar nesse elemento que eu criei, clique em editar e consigo jogar outros efeitos que o Canva disponibiliza. Mas não quero no momento esse elemento que eu fiz, o que que eu tenho que fazer então? Nesse caso, por exemplo, esse daqui já finalizei, já terminei. Se eu não quero mais ele, ou eu deleto, né? Clico aqui na lixeirinha, ou aperto o botão delete, ou venho aqui, né? Nessa ferramenta, Eu não posso fazer isso. ó, a Siri falando aqui, me escutando. Ou eu venho aqui novamente e faço o que eu tenho que fazer, tá bom? Então, clico aqui em concluir, clico em cancelar, você decide. Gostou dessa dica? Se inscreve no canal e ativa o sininho para mais dicas de criação de conteúdo, tanto com o celular e também utilizando o computador. A gente tem aqui no canal também dicas sobre edição de vídeo no celular, no aplicativo InShot, KineMaster, CapCut e outros. E também tem um treinamento completo de InShot. Se você gosta do InShot, quer aprender a dominar ele, tem aqui o treinamento e nele também tem alguns bônus bem legais que vai ajudar você que está começando agora um projeto na internet, um canal no YouTube, um perfil no Instagram, para criar vídeo para essas plataformas, principalmente para você que está criando vídeo aqui no YouTube. Ok? Dá uma olhadinha, o link está na descrição, está com um valor bem bacana e é um treinamento completo com base na dúvida da galera aqui do canal, de tudo que eu já fiz. Eu fiz esse treinamento para tirar e sanar todas as dúvidas da galera sobre o InShot. Então a gente se vê no próximo vídeo, dedo no like e qualquer dúvida, coloque aí nos comentários. Até o próximo tutorial.